entregar uma coisa. Atenção, atenção! Está passando na porta da sua casa o carro dos ovos. Temos cartela com 30 ovos por apenas 10 reais. Chega mais freguesia, chega mais dona de casa, porque está passando na rua da sua casa o carro dos ovos. Venha conferir, cartela com 30 ovos por apenas 10 reais. É isso mesmo, cartela com 30 ovos graúdos por apenas 10 reais. Aproveite e venha conferir, porque está passando agora. Adriana? Luna, prazer. Olha, eu não sei o que eu vim fazer aqui, mas com certeza não foi pra ter notícia. Nossa, eu sei. Nossa. A gente tem muito o que conversar. Seu histórico é bom, hein? Como assim? Eu andei pesquisando sua vida nas últimas semanas. E? Sua ficha é grande. Olha, se você veio até aqui pra me dar sermão, perdeu seu tempo, tá? Não é isso. Eu vim pra falar sobre o nosso pai. Que pena. Mas eu não tenho pai. O que eu tinha me abandonou muito cedo. Então passar bem. Ele tá no hospital. Entre a vida e a morte. E morra! Você podia ter sua vingança. Digamos que o nosso... Que o meu pai não foi tão legal assim comigo e com minha mãe. Então, se ele morrer, pra gente tanto faz. Perguntei o que você tem que eu não tenho. Mamãe? Escuta aqui, garota. Você acha o quê, hein?
Que a vida tá sendo fácil pra mim? Que eu não chorava na escola? Quando tu via as crianças acompanhadas no dia dos pais, eu não? Que eu não queria um pai por perto? Enquanto algum menino mexia comigo na rua? Minha mãe morreu, eu tinha 13 anos. 13. Uma criança. Eu tive que me virar. Ou você acha o quê? Que eu gosto disso aqui? Desse lixo? Hein? Responde, porra! Eu sinto muito. Ela sente muito. Que maravilha. Sua vida pode melhorar. Se o nosso pai morrer, a gente fica com a pensão. Dá o fora daqui. Você não entendeu que você vai sair dessa merda aqui? Você tá surda? Dá o fora daqui. Vai dizer que você nunca pensou nisso. Sai. Sai! O que você tá fazendo aqui? Pode deixar comigo sozinho. Calma. Espera. Você tem o endereço do hospital? Eu não chorava na escola. Quando tu via as crianças acompanhadas no dia dos pais, eu não?
Que eu não queria um pai por perto? Enquanto algum menino mexeu comigo na rua. Thank you.